E aí, galerinha do mal. Beleza? Hoje estamos de off. Quinta-feira. Vou gravar pra nós. Então, vou fazer um rolê lá no centro. E vamos ver o que a gente faz lá. Escolhe alguma coisa. Vou mostrar pra vocês mais ou menos como que é. Certo? Partiu. Agora é o seguinte, montar na cinquentinha e partir pro abraço. Vamos rodar uns 12 km mais ou menos, uns 25 minutos lá. E isso aí. Certo, rapaz, mano. Como é que estão as coisas aí? Isso. Muita treta. E a Dilma? Certo. Os caras só podem estar de brincadeira, meu irmão. A visão que você tem é essa, meia dúzia de três ou quatro arranha-céus e de resto do Praia do Mar. Rapaz, estão aqui no banheiro público, velho, no centro. Tem uma pia, toca música.
banheirinho, pá. Vamos sair aqui. Cocó, vamos embora. Nossa senhora. Tamo no centro, velho. Olha lá. Caralho, banheirinho. Aqui é o posto de informações. Ali na frente tem uma escultura verde que o pessoal chama de cactus. Uma bola girando muito louca ali. E aqui é tipo a Praça da Sé. Logo ali atrás fica a central de ônibus e metrô. E olha os prédios aí. Tem umas performances de rua. Nossa, olha aquilo ali. Nossa senhora. Problemático, certo? Aquele abraço. Do lado certo da rua. Ultimamente eu ando mais acertando do que errando.